Um comboio regional descarrilou esta tarde na zona de Contenças, no concelho de Mangualde, devido ao aluimento de uma barreira por causa do mau tempo que tem atingido a região. Três pessoas ficaram com ferimentos ligeiros, sendo que duas delas foram transportadas para o centro hospitalar Tondela Viseu. O comboio fazia a ligação entre Coimbra e Guarda, na linha da Beira Alta. Já não é a primeira vez que acontece um caso destes nesta zona. Isto é uma situação natural que pode acontecer a qualquer momento, mas de uma forma excepcional, porque, como estamos a ver, a precipitação é enorme, estamos a ter uma queda enorme de água no concelho e na região e no país, e, portanto, temos é que ser eficazes e competentes na resolução dos problemas, que é o que está a acontecer. A linha da Beira Alta vai ficar encerrada neste troço, possivelmente até amanhã.